Pode, pode. Já já pega o final. Em ação. Vai lá, Filipão. Ó, ó. A borboleta! Uhul! Viva as onças! Uhul! Pedra vem tentativa. Mas você sabe que tem um lugar que você faz isso. Quando ela cai, o desejo que você pede, ela sabia? Eu viro até meio, falei dele. É uma coisa, mas você tem que ter um doce legal pra fazer, ó. Mas vai pôr na água. É meditação, né? É uma água. Cai, sai o desejo? Se ela cai, sai o desejo? É um lugar, não sei se é no Peru, aquelas pedras loucas lá. Aí o cara faz isso. Aí montou as pedras, uma pedra bem gigante. Aí eles põem as pedrinhas no buraco. Aí dizem que quando cai, se realiza.
tem desejo pra cacete.
foto aí, ó.